Fala pessoal, tudo beleza? Hoje tenho o prazer de apresentar para vocês um livro que certamente irá auxiliar aqueles que desejam aprofundar seus conhecimentos em processo civil e se preparar para concursos. Estou falando do livro Manual de Processo Civil, escrito por Jailton Lopes Jr., essa obra que pertence à coleção Manuais de Zero Direito. Esse livro é uma valiosa ferramenta para quem busca compreender as complexidades do processo civil, uma área fundamental do direito. Ao adquirir essa obra, você encontrará um conteúdo abrangente e atualizado, alinhado com as tendências das bancas examinadoras. O Manual de Processo Civil conta com recursos que facilitam a compreensão dos temas abordados. Esquemas e tabelas são utilizados para organizar as informações, tornando o estudo mais claro e objetivo. Além disso, a obra traz a jurisprudência atualizada do STF e do STJ, permitindo que você esteja em contato com as decisões mais recentes e relevantes. Outro diferencial desse manual é o material de apoio disponibilizado na plataforma JusClass. Lá, você terá acesso a questões para treino, que são fundamentais para consolidar o aprendizado e se familiarizar com o estilo das perguntas encontradas nos concursos. Esse material é disponibilizado em até 30 dias após a aquisição do livro. O autor, Jailton Lopes Jr., é juiz de direito substituto da Justiça do Distrito Federal e dos Territórios, além de ser mestrando em ciências jurídicas. Com sua vasta experiência e conhecimento na área, ele também atua como professor de direito processual civil em cursos de pós-graduação e preparatórios para carreiras jurídicas. Sua expertise contribuiu para que o conteúdo do livro seja claro, direto e de qualidade. E tudo isso você encontra aqui na Juspodium pelo preço mais justo, porque qualidade de material, qualidade de conteúdo é nossa obrigação e preço justo é nosso compromisso com você. Não se esqueça que comprando no nosso site você tem frete grátis o ano inteiro para qualquer região do país, você acumula Juspoints que pode utilizar em uma próxima compra e você também pode realizar a casadinha da forma que você quiser, lembrando que na casadinha você também tem desconto. Corre lá e aproveite essa oportunidade.